you go home. Hey! I wanna be the last to go. Took my car and drove up to town. All the people looked down in the ground. Hey! Does anybody want to know? Começando mais dia! Que alegria! Hoje sobrevivemos ao frio que estamos enfrentando. Mas está muito mais tranquilo nessa nova casa, nessa nova casinha do que na casinha antiga, né, minha gente? Aqui, olha a estrutura. Sabe uma coisa que a gente acabou esquecendo de contar aí, que eu acho que é super importante? É o fato de que destruíram as nossas malas. Não, não é fato, não é importante que eles destruíram nossas malas. Aconteceu uma coisa no nosso voo de volta pra Europa. Em algum momento ali, destruíram a nossa mala, uma mala que a gente pagou muito caro. E a gente aprendeu que existe uma maneira de você pedir ressarcimento do valor da mala ou de uma mala nova. E foi isso que nós fizemos. Voamos de Orlando pra Nova York com a JetBlue e de Nova York pra Lisboa com a TAP. A gente olhou a nossa mala que era, tipo, já tinha feito só duas viagens, tava quebrado. E é tão frustrante quando a companhia aérea quebra a sua mala, mas uma coisa que pouca gente sabe é que você pode pedir o ressarcimento ou uma mala nova para a companhia aérea. A gente pagou como 120 euros, a gente comprou ela na Alemanha, no aeroporto de Frankfurt. A gente sempre comprava mala baratinha, porque falava assim, ai, quer saber? Mala vai destruir mesmo, e aí as malas baratinhas elas não rodam direito. E a gente falou assim, não, agora a gente vai investir numa mala boa. Sabe assim, com aquela dor? Eu falei, gente do céu, 120 euros é muito dinheiro. É melhor pagar 120, que ia durar alguns anos, do que sempre pagar aí 50, 60 e durar uma ou duas viagens. Mas enfim, essa era a mala que a gente tinha. E ao chegar no aeroporto, quando a gente pegou ela na esteira, eu fui levantar aqui pra, ó, quebrou. Isso aqui não levanta, por quê? Tem um amassado aqui, ó. Se você pegou essa mala na esteira e ela tiver com algum dano que não estava ali previamente, você pode ir até o balcão da companhia e pedir o ressarcimento. Então foi isso que a gente fez. Ele preenche um formulário, você dá os seus dados, o teu telefone, e-mail e o endereço que você tá na cidade. E o preço que você pagou na mala. E o preço que a gente pagou na mala. A gente pegou no celular na hora, a gente botou na internet, a gente mostrou o preço para ele, bateu os 120 euros, tudo bem assim. E ele disse, olha... Só que assim, ele disse que a mala ia demorar, poderia demorar até uma semana. O que aconteceu? Em um dia útil, chegou uma nova mala. Eu acho que eles vão dar uma mala igual. Será que aqui tem o valor da mala? Ih, não é igual. Nossa, mala barata, hein? Mala barata. Isso aqui é mala de 30, 40 euros. Olha, é uma marca que eu nunca vi na vida. É uma marca de Valência, da Espanha. Vamos checar o preço na internet. Que agora, tipo, vamos. Aquelas que ganham um presente e vai checar quanto que custou o presente na internet. Não, mas isso aqui não foi presente, é meu direito, né, gente? Eu comprei a mala, a companhia aérea estragou, eles têm que me dar uma coisa do mesmo valor. 69 euros. É o preço de uma mala que eu compro na Primark. Primark é uma loja bem conhecida aqui na Europa, que tem tipo roupas, acessórios e tipo mala muito barato. E a gente já teve algumas malas da Primark que elas duram uma viagem. Ah, não sei se eu fiquei feliz não, viu, gente? Outra coisa que aconteceu é que quando a gente chegou aqui, eu fui abrir a mala, tinha essa informação aqui dizendo que o Departamento de Segurança dos Estados Unidos tinha aberto a minha mala. E eles abriram, e acredito que eles derrubaram tudo o shampoo dentro. Fiquei muito brava. Próxima vez que eu for nos Estados Unidos, vou reclamar com esse povo. É comum nos aeroportos, se eles desconfiam que a sua mala tem algum conteúdo suspeito, eles abrirem a sua mala. E é super normal. Por isso que muitas vezes você não pode colocar qualquer cadeado pra fechar sua mala, você não pode travar de uma forma que eles não consigam abrir. Porque é uma questão de segurança. Então, por exemplo, aqui nessas malas, ó, elas têm tipo um código e uma chavinha aqui que ela é universal. Essas chavinhas, o pessoal da segurança do aeroporto, eles têm essa chave e eles têm o direito de abrir. Então, não tem problema você viajar com uma mala assim
E tá com o código porque eles conseguem abrir sem problemas. Mas já aconteceu muitas pessoas, inclusive quando a gente foi viajar pro Ushuaia, uma das meninas que estavam com um grupo, no grupo com a gente, ela colocou um cadeado normal. E foram lá e quebraram o cadeado da mala dela. E aí eu expliquei, eu falei assim, não, é normal, se eles desconfiam que tem alguma coisa, eles têm o direito de quebrar o seu cadeado, e não é que eles vão ressarcir. Mas tem alguns cadeados que também são com esse código, então você pode comprar desse tipo sem ter o problema de ser rasurado. Rasurado? Acho que é isso. E outra coisa que eu quero compartilhar com vocês foi o dia que a gente pegou o carro, a gente estava tão assim, tão feliz, tão animado que a gente saiu, já saiu para jantar, a gente andou com o carro, fez um como um test drive. Só que quando a gente voltou pro estacionamento, a gente foi tomar um banho e viu que não tinha água. Não tinha água nem aqui na torneira da pia, no banheiro, nem no chuveiro. E a gente ficou assim, sem saber o que fazer. A gente leu os manuais, a gente entrou no YouTube para ver como funcionava, a gente apertou em todos os botões, a gente testou os fusíveis e estava tudo funcionando. Só que a gente não sabia qual era o problema até o dia seguinte que a gente voltou na empresa para perguntar para eles o que estava acontecendo. A gente percebeu que a água não estava funcionando. E a gente começou a ler manual, começou a ver tutorial na internet para ver como é que fazia essa água funcionar e não conseguiu fazer funcionar. Dormimos, aí falou assim, amanhã cedo a gente vai lá na assistência para resolver o problema. Deve ser algum botão que a gente não está sabendo apertar. E aí descobrimos que a bomba de água, como está fazendo muito frio, a bomba de água acabou estragando. Ontem a gente fez um chazinho e não conseguiu limpar. E a gente tenta, ó, pode ver, não tem água. O sistema de água, ele funciona através de um fusível. Esse fusível fica embaixo do banco do motorista. A gente já tirou esse fusível, ele tá funcionando, então o fusível não queimou. A gente já chamou uma pessoa, ele deu uma olhadinha e ele disse, olha, o problema é mais sério do que a gente imagina. Então a gente precisa levar o carro pra garagem. Aqui embaixo do banco fica o galão de água. Então, tá com problema aqui, ó, nessa pecinha aqui, não tá puxando a água. Então essas são as garagens que ele comentou, que eles vão ter que levar o carro pra dentro. E ali na frente tem uma recepção, pra gente ficar no quentinho, né, tomar um cafezinho. A Mitra trazendo umas bolachinhas que a gente comprou no super ontem. O pessoal do serviço, eles vieram aqui e eles informaram que a parte do sistema de água está funcionando, não tem nenhum problema. O que acontece é que os canos da torneira da cozinha e do banheiro estão congelados devido ao frio. Gases. It's open. So. E aí, temos água, Mi? Temos água, vamos poder tomar banho. Já são 3 da tarde, a gente ficou até agora esperando, sem comer, quer dizer, a gente comeu bolacha. A gente ficou 4 horas sentado, né? 4 horas sentado, mas a gente conseguiu adiantar os trabalhos, mas agora a gente precisa tomar um banho, só que a gente precisa mover o carro de lugar. Look into the future, all I see is panic and confusion. Hey! I wanna be the last to know. We should get a grip of ourselves. And hang on to the hope of a new life. Hey! Don't wanna be the last to go. Agora temos tudo funcionando. Tudo maravilhoso e como é bom a gente poder acordar e tomar um banho. Foi o que a gente fez hoje e o que a gente tem feito nos últimos dias. A gente tem o hábito de tomar banho de manhã e não tomar banho à noite. Deixa aqui nos comentários que horário que você toma banho, por quê? A gente prefere tomar banho de manhã porque parece que tira, sabe, aquele cheiro de dormido da noite e fica bem fresquinho pra começar o dia. E água quentinha, a água do banho é quentinha, quentinha, quentinha. Nossa, fervendo, pelando, tá tudo funcionando. Eu queria aproveitar para lembrar, se vocês forem viajar e se acontecer alguma coisa com essa mala, não deixa para lá não, vai lá, informa o pessoal do aeroporto, porque é algo muito chato e a gente investe, a gente tem um cuidado com as malas justamente para que ela dure, né? E é um investimento alto toda vez que a gente precisa comprar uma mala. Então entre em contato com o pessoal do aeroporto, porque a maioria deles, pelo menos na Europa e nas Américas, eles têm esse sistema onde eles vão ressarcir a sua mala. A gente tá com uma mala novinha agora, tudo bem, ela não era o mesmo preço.
preço e não era a mesma qualidade. Ela aguentou uma viagem, mas agora eu quero ver se ela vai aguentar um ano ou cinco anos que o Romulo tinha planejado pra mala antiga. Lembre-se de deixar o like nesse vídeo, se inscrever no canal se você ainda não é inscrito e nos vemos amanhã com mais vídeos e mais histórias. Tchau!